Tudo bem, tudo bem. Olha. Papai tá aqui, Maia. Papai tá aqui, Maia. E agora tem um bebezinho no colo. Achei que não ia chorar, achei que não ia me emocionar. Está aqui, olha que coisa linda. Agora a gente tem uma pessoinha na família pra gente cuidar e criar e amar. Só falta a mãe aqui. Porque eu não gosto de ficar longe da mãe. Falta a mãe chegar aqui pra cuidar dos dois, de mim e dela. Mesmo tendo que cuidar dela agora que ela fez a cirurgia, mas eu gosto dela aqui. É, meu amor, papai todo sem jeito. Papai todo sem jeito com você. Todo sem jeito. Quer celular? É, é celular. É celular, né? É a mensagem que chegou. Ah, tá. Então, o que a Maia significa pra você, assim, nessa... Tá até mexendo. Nesse...